Durante lorontolu visita apostolica Papa Francisco et Timor Leste em arihun barihun mak konsentre he dili liu-liu hamrik iha dalang ninin nebe Santo padre sei liu ho dibelehetan direita no hetan, di hetan bensu sei santu padre hafoin visita li igreja katolika nianne entidades barak maka presia mai ba iha parte balung Questiona quando o serviço protocolar Sira ligado ao desentendimento Sira acontece. No Né, esse protocolo, o Estado reconhece que aconteceu uma falhança em relação ao serviço protocolar durante Papa Estadia e Timor-Leste, mas que não é, não é considera a lição ida, no Né, oin Né, o de dia o Né, o Né, o Né, o Né, o Né, o Né, o lei o Né, o Né, o Né, o Né, o Né, o Né, Uh, claro e a um, uh, falhanço ituan uh, também praticamente em uh, termos de uh, coordenação não é e a falhanço e uh, a falhanço ituan uh, mas bem ita hen o inne é, o ato pela Agora, o evento ainda nesse né acontece fali sei lori tempo Diferente, o visitas de estado, o se Timor Leste nia amigo Sira, Sua Excelência Presidente da República nia amigo Sira nesse visita de estado, mas inne se ihá bebêik, ida né, ihá semelhança, embora i diferència diferents uh, utuan o si uh, vaticano uh, n'hi ha. Mai bé diferència en la labot, pràcticament essència n'hi ne ha n'essen. És es, a dir, també um, el que aquí t'ha fet avançar o hi tenen lei protocol estat, n'hi ha uh, n'essen fallant que quan ser n'hi ha normal, uh, i t'identifica, però després, abans va enruar-hi, t'ha de haver molt tampa,

mas de mostra între desentendimento entre a segurança e Timor-Leste no Vaticano, mai be vizita apostólica Papa Francisco e Timor-Leste lá no o Rodiak, não retam apreciação dos entidades oioin. Adair de Ximenes, bem meneș, ziemen.